Como é bom brincar nessa idade! Justamente por isso, as provinhas são encaradas como diversão. Mas sempre tem os competitivos. O Gael é um deles. Eu penso ganhar e ser o primeiro. Tão novinho e tão experiente nas provinhas da Maratona de Campo Grande. Quarta vez. Também o pai é personal trainer. Para os pais que já gostam, né, já seguem esse caminho, é muita alegria, viu? As provas foram de 50 metros, 100, 200 e 300 metros. E tudo aconteceu nos altos da Avenida Afonso Pena. Na linha de chegada estavam os pais ansiosos. Como eu corro, eu também incentivo bastante ela a correr e ela adora. Graças a Deus, o incentivo ao esporte é sempre a melhor coisa, né? E começar de pequeno assim, melhor ainda, né? Você ganhou! Eu fui em primeiro lugar! A Maratona Kids, no sábado, reuniu 150 crianças de 3 anos a 13 anos de idade. A gente quis realmente trazer a prova Kids para incentivar as crianças a começarem desde cedo. E a gente sabe que se vem a criança, vem a família, né? E a Maratona de Campo Grande é um evento para a família. Oh, agora a gente vai acompanhar aqui a largada de 3 e 4 anos dos garotos. Lá vai, ó. Vamos ver quem vai chegar em primeiro. Olha só o pique. A disputa tá boa, hein? Mas o menininho aqui já abriu na ponta. Opa! E agora? Um desses dois aqui ganhou, deixa eu ver. Oi? Ele foi primeiro. Ele foi primeiro. Quem foi primeiro? Ele estava cuidando primeiro, eu sei. Quem foi primeiro? Ele. Foi ele o primeiro. Você foi primeiro? Sim. Parabéns. Show de bola ficar em primeiro, mas muitas crianças comemoraram o fato de completar a prova. Mesmo porque a linha de chegada pode ser o começo da vida esportiva.